casa, confusão, briga, desemprego. Então eu resolvi fazer a Fogueira Santa para poder dar um basta nisso. Então eu peguei meu envelope e fui pro tudo ou nada. Então eu pedi a Deus para que ele me desse uma direção. E ele falou que queria o meu computador. Só que eu pensava que não era aquilo, porque eu já tinha feito do meu jeito. Eu falava assim, não, como pode ser uma coisa que eu gosto tanto? Então eu falava assim, não é isso que Deus está me pedindo. Então eu percebi que era isso que Deus queria de mim e era isso que Ele queria que eu sacrificasse. Então eu peguei e não pensei duas vezes, peguei e coloquei no altar. Então depois que eu sacrifiquei, lá em casa as coisas foram mudando e tal. E o meu avô, ele não aceitava as coisas da igreja e ele foi passando a aceitar e tal. Foi quando ele acabou indo parar no hospital. Nessa ida dele ao hospital, ele ficou internado e foi aceitando mais e mais as coisas de Deus. E eu fui entendendo que foi da minha fogueira santa que Deus permitiu dele estar ali para poder ele aceitar. E alguém foi até o leito dele e ele acabou aceitando o Senhor Jesus. E ele, algumas semanas atrás, ele acabou falecendo. E mesmo assim eu tenho a certeza que ele aceitou o Senhor Jesus. Mas assim, também através da minha fogueira santa, dentro de casa as brigas acabaram, meu pai tá retornando, minha avó através disso ela veio pra igreja. A minha avó largou a religião que ela ia, tava começando a vir comigo, meu pai largou as bebidas, também tá retornando, minha irmã tá com o coração sendo quebrantado, tá aceitando as coisas da igreja, coisa que ela não fazia, e as brigas acabaram. E hoje eu posso dizer que a minha casa é um pedacinho do céu. E tudo isso graças a ter feito meu verdadeiro sacrifício na campanha de Israel. Se transformar.